Olá pessoal, tudo bem? Espero que estejam todos bem. Quero trazer nesse vídeo como preparar uma carne seca, sua carne seca, entendeu? Aqui eu praticamente adiantei, isso foi ontem, eu salguei mais de 1 quilo de acém. Você pode fazer sua carne seca com a carne que você achar melhor. Peito é muito bom. Eu gosto de peito, por quê? Porque tem gordura. Eu gosto daquela gordura para feijão. Se você não gosta, você compra um acém, você compra uma pá, você pode comprar um lagarto, entendeu? Eu comprei acém. Eu gosto de acém e também gosto da pá, gosto do peito com gordura. Aqui eu adiantei ontem, né, e deixei na geladeira. Tem que deixar na geladeira. Ela soltou esse líquido, ó, bastante líquido, tá vendo? Que eu vou jogar fora. Sobrou um pouquinho desse sal. O que é que eu vou fazer? Eu vou colocar mais sal, tá? De preferência, o sal grosso, não muito aquela escama grossa. Um sal grosso aí de churrasco, mas um sal grosso mais fino, entendeu? Mas aqui, como o meu acabou, eu misturei aqui. Vou botar um pouco do fino e um pouco... Esse lado aqui estava para baixo. O que que eu vou colocar? Eu vou colocar mais sal. O sal, pessoal, que é o grande segredo aqui. Por quê? Ele é o agente que vai fazer sua carne desidratar. Que na verdade a carne seca, ela é uma carne que desidratou. Ela vai sair todo o líquido. E ela vai ficar uma carne seca. Entendeu? Como eu fiz aqui já tem um dia, 24 horas, né? Na geladeira. E ela soltou aquela água. Aqui ela vai soltar mais um pouco. O ideal é você secar com papel toalha, com um pano bem limpinho. Deixar ela bem sequinha. Aqui eu não precisei, porque essa vasilha aqui, ela tem uma parte que o líquido fica separado, tá vendo? Aí vai ficar mais ou menos mais 6 dias, são 7 dias ao todo, na geladeira, entendeu? Se você quiser adiantar para não levar 7 dias, o que que vai acontecer? Você corta ela, né, como se fosse bifes, pedaços menores, salga ela, né, e assim que ela soltar o líquido, você enxugue, salga de novo, você vai colocar no sol, entendeu? Aí adianta o processo da carne seca virar mais carne seca, mais rápido, ao invés de 7 dias. Eu acho que com 4, 5 dias ela vai estar boa, se você colocar no sol, com a peneira, um pano bem fininho aí. Não, cada mosca, mosquito, entendeu? Se você fizer isso, você vai adiantar. Mas se você tiver paciência, com 7 dias, vai ficar ótimo aqui. Tá? Vai ficar ótimo. Aqui ela tá sequinha, tá vendo? Bastante sal.
você vai pôr, entendeu? Vai para a geladeira de novo e daqui a 6 dias mais ou menos, né? Semana que vem, acho que segunda-feira, não sei. Eu venho com o resultado para mostrar a vocês, carne seca, tá bom? Por que, pessoal, que eu optei para fazer a minha carne seca? Carne seca está muito cara, né? E o sal não é tão caro. Eu, por exemplo, tenho sempre sal aqui, grosso ou sal fino. Nas compras, sempre compro 2, 3 quilos, né? E aí eu ganhei mais sal. O que, que eu fiz? Vou fazer a carne seca. E nas compras, você compra aí 3, 4, 5 quilos de sal, não tem problema. É barato, entendeu? E você vai fazer a sua carne seca. Você comprar a costelinha de porco fresca, você faz. Se você quiser, o que você quiser, pé de porco, entendeu? E aí vai ficar aqui, né? Vai para a geladeira agora. E lá para a semana que vem, quando ela estiver prontinha, eu mostro trazendo o resultado para vocês. Tá bom? E dá certo, faz aí. Tá? Então, se você gostou, você comenta, você dá um joinha aí. E volto com vocês na próxima oportunidade. Até a próxima, pessoal. Tudo de bom. Fiquem com Deus.